Olá, sejam todos bem-vindos à agenda de lives de hoje. Hoje é terça-feira, tem live para você curtir, então vamos atualizar a agenda de lives para esta terça-feira. Se faltou alguma live, comenta aí, já deixa aí nos comentários. Vamos conferir agora as lives de hoje, sem mais enrolação. Confira, às 12 horas você vai curtir a live com Pânico no YouTube, o link está aqui na descrição. Pânico com Tâmia Danilon para você curtir às 12 horas no YouTube. Vamos para a próxima live de hoje. Você vai curtir às 19 horas a live diária do DJ G-Sample, com o DJ G-Sample às 19 horas também no YouTube. Vamos para a próxima live em seguida. Em seguida, você vai curtir uma super live na Terça do Modão com Beluco. Bloco da Admiração com Beluco, às 20 horas também no YouTube. Essas são as lives de hoje, terça-feira. Mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí. Já deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, já se inscreva-se aí no nosso canal e deixe seu like. E também ativa aí o sininho, para sempre que eu lançar um vídeo, você não perder as notificações. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo.